É hora da gente falar de saúde, gente. Vamos falar agora sobre a vacinação contra a Covid, porque foi anunciado aí um novo público, né, para tomar a quarta dose da vacina, um público de 40 anos. Para a gente falar sobre essa nova etapa, a gente está recebendo aqui nos nossos estúdios a Humberta Zambuja, que é coordenadora do setor de imunização. Aqui a gente agradece por ter aceito o nosso convite para estar aqui nesta manhã. Humberta, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ana. Obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês para a gente estar atualizando, né, a comunidade, os nossos ouvintes, sobre eventos de saúde, no caso do momento, a vacinação não só contra o Covid, eu tenho mais novidades. Bom, vai começar mesmo para o público de 40 anos, Humberta? Sim, Ana. Sob uma orientação da Secretaria Estadual de Saúde, nós vamos iniciar hoje, também aqui em Três Lagoas, a quarta dose. É para o público com 40 anos acima, E né? só para essa faixa etária, por Sim, enquanto? nós já estávamos, né, de 50 acima, agora a gente vai baixar para 40. Por enquanto é isso. Vamos seguir essa orientação e aguardar novas orientações do governo do estado. Mas o momento, né, hoje, nessa segunda-feira, nós iniciaremos a quarta dose para o público acima de 40, que já tem aí um intervalo de no mínimo 4 meses da terceira dose, Ana. Pois é, para todas as pessoas já chegaram esse período de 4 meses, Humberto? Tem pessoas que tomaram com menos? Não todas as pessoas chegaram ainda, até por conta de um certo atraso, né, Ana? A gente percebe que durante as doses vai diminuindo muito o público, né? Nós temos aí mais de 115 mil pessoas que tomaram a primeira dose. Se a gente for ver o público que já tomou a quarta dose até agora, nós temos 8.900 pessoas. Então, quer dizer que quem tem 40 anos, ele pode tomar desde que tenha um intervalo de 4 meses em Exatamente. relação à terceira dose, né? Exatamente, a gente percebe que isso vai caindo muito, né? Da segunda dose, por exemplo, nós estamos com 88 mil pessoas que tomaram. Com a terceira, nós estamos com 44 mil pessoas que tomaram. Só isso? Metade da terceira O que dose, que acontece, praticamente. Humberto, que as pessoas não compareceram para tomar a terceira dose? Então, acho que as pessoas esqueceram um pouco da pandemia, né? A pandemia não está mais naquela fase aguda dela, naquela fase que realmente, né, tirou muitas pessoas da nossa família, da nossa comunidade. Então, na verdade, acho que as pessoas se esqueceram e eles não estão retornando. Então, é momento de retornar aí para fazer a terceira dose, para se organizar para chegar na quarta dose, né, Ana? Que Nós não tem temos. como pular, né, etapa. Não, é uma por vez, uma dose É. por vez. Porque, sem dúvida alguma, a vacina é a nossa única arma, né? Nossa maior arma contra a doença, né? Contra a Covid. Então, nós temos que ter as medidas sanitárias também. Mas a vacina, sem dúvida, a mais importante dela, então não deve ser negligenciada. Então, quem não tomou ainda a terceira dose, se organize para tomar. Não está faltando vacina, está tendo a vacina disponível para que consiga, então, fazer a quarta dose. E quais são as vacinas que serão aplicadas agora nessa quarta dose? Nós estamos tendo a disponibilidade da vacina da AstraZeneca, a Coronavac para os jovens, né, para 18 anos. E também nós estamos tendo a disponibilidade da Janssen. Então, são essas três vacinas disponíveis no momento. Só que para a quarta dose, apenas a AstraZeneca ou a Janssen que nós A podemos Pfizer não fazer. tem mais. A Pfizer não estamos recebendo mais, E né? quem tomou a Pfizer, por exemplo, nas outras etapas, ou tomou de outras, ele tem que tomar a mesma vacina ou não tem essa Não, Ana, na necessidade? verdade, o intercâmbio entre as vacinas, ele é previsto. E o ideal é que a gente realmente faça o reforço com uma vacina diferente do que tomou no esquema básico. Para quê? Para que haja uma proteção de diversidade de vacina. Ou seja, para que a gente fique protegido de diversas formas. Então, o esquema básico, né, tem que ser com a mesma e os reforços com outras vacinas, podendo ser tanto a Pfizer como a Janssen ou mesmo a própria AstraZeneca. A quarta dose, ela já era esperada ser aplicada nesse momento? Já estava prevista essa quarta dose ou não? Sim, nós já vemos, né, a gente vem descendo aí a faixa etária, diminuindo, né, está disponível para as pessoas com doenças crônicas, né, com a questão dos imunossuprimidos, já estava prevista há mais tempo, os próprios idosos, trabalhadores da saúde, depois caiu para os 50 anos, então já estava realmente previsto chegar aos 40 anos e por disponibilidade da quantidade de vacina, porque é tudo feito em cima de cálculos. Foi liberado, então, a partir dessa semana, que coincidiu com o governo federal, né? O governo do estado coincidiu com o governo federal,
com o Programa Nacional de Imunização, para poder liberar para essa faixa etária dos 40 anos. É, eu digo assim, Humberto, porque muitas pessoas têm colocado, né, que por que se aplicar vacina no intervalo curto, né, geralmente se as vacinas são anual, você toma por ano, por que que a vacina contra a Covid você tem que tomar a cada 4 meses? Veja bem, Ana, essa vacina é sem dúvida a vacina caçula, né, do nosso calendário vacinal, na verdade mundial, não digo nem nacional, né, do calendário mundial. É uma vacina nova, não é uma vacina experimental, elas já foram aprovadas pelas diversas agências reguladoras ao redor do mundo, só que ela é uma vacina nova e o vírus, Ana, na verdade o vírus muta, ele está sempre mudando, a gente tem sempre variantes, então a vacina ela não foi ainda atualizada, ela é a mesma vacina, é a mesma tecnologia vacinal de quando ela fora criada. E os vírus estão realmente mutando, né? A cada, nem te digo a cada 4 meses, acho que até menos tempo tem as variantes virais, né? Das mutações virais. Então, as novas doses, elas são uma tentativa da gente estar sempre relembrando o sistema imunológico para que haja a proteção necessária para combater os vírus que estão aí circulando. Diferente da vacina da gripe, que ela é, sim, a cada 6 meses, ela é feita uma nova vacina, né? Ela é atualizada, a cepa viral da gripe. Já a do coronavírus ainda não conseguiu ainda esse feito de se atualizar a vacina. Por isso, tantas doses repetidas. Mas se são novos vírus, essa vacina, ela tem eficácia para esses novos vírus? Se ela não foi atualizada? Ela tem uma eficácia menor a cada variante. A primeira vacina, com os primeiros vírus, a eficácia foi maior. Mas com as variações que vem chegando, a própria Ômicron, é em torno de 12 a 15% a eficácia dela. Então, na verdade, vem caindo. Por isso, repetidamente, estão fazendo novos esquemas, né? Novos reforços. Porque cada variação que existe, a proteção, a mesma vacina. Então, os estudos vêm seguindo e chega-se à conclusão de que há, sim, uma proteção, porém menor do que a variante original. Humberto, a gente sabe que a gente não está naquela epidemia que a gente teve, né, naquele surto, muitos casos, né, ainda bem, mas a gente viu que nas últimas semanas houve um aumento de casos registrados, não só em Três Lagoas, como no Brasil de um modo geral. É por isso, então, da necessidade da aplicação dessa dose? O porquê desses novos casos surgindo? É uma terceira onda? Se fala quarta onda? Veja bem, Ana, a gente entende que o vírus, na verdade, ele nunca parou de circular. Ele sempre está presente, ele sempre esteve presente aí nas nossas vidas. O que aconteceu, na verdade, foi que nós nos vacinamos e ficamos mais seguros, né? Com uma imunidade melhor ao vírus que, na verdade, nunca deixou de existir e circular. Então, como a vacina foi sendo oferecida gradualmente para faixas etárias diferentes, nós tínhamos ao mesmo tempo o vírus circulando. Ou o vírus circulou no idoso num primeiro momento, ou no adulto jovem, ou depois na criança. E nós sabemos que as crianças ainda não estão vacinadas. Nós estamos com uma cobertura menos de 60% nas crianças de 5 anos acima. E também temos as crianças menores de 5 anos que não são vacinadas. Então, na verdade, o vírus ele nunca deixou de circular ali dentro da nossa casa, independente da idade, mas ele está sempre por ali. Nós somos vacinados? Fomos. Então, o que acontece? As medidas de segurança diminuíram. Hoje não são todos os estabelecimentos que têm álcool gel mais. Nós já não temos mais álcool gel na nossa bolsa, a gente já esqueceu desse detalhe. Nós já não estamos mais usando as máscaras, nem em ambiente fechado, nem em ambiente aberto. Então, na verdade, nós nos tornamos mais suscetíveis. Então, muitas vezes, nós estamos pegando a doença e não estamos nem percebendo. Por quê? Porque nós estamos vacinados. Mas a doença, ela existe, ela ainda está aí. Nós não temos mais a pandemia, mas a doença, sim, ela existe. Então, quando pega um indivíduo suscetível, ou seja, um indivíduo não vacinado, ou um indivíduo que não está com o esquema completo, ou ainda um indivíduo com o esquema completo, porém com alguma patologia de base, esse indivíduo é suscetível e ele pode sim vir a desenvolver a doença, muitas vezes ser hospitalizado e às vezes até vir a óbito. Pois é, um exemplo disso é que a gente vê que nos leitos de UTI não tem pessoas internadas, dificilmente tem uma, duas pessoas ali. A gente viu que teve pessoas que já estavam com o seu esquema vacinal completo, que morreram, mas geralmente são idosos e pessoas que têm uma série de problemas de saúde. Fora isso, é como se fosse uma gripe, né? Quem tomou a vacinação está passando isso mais tranquilo, né, Humberta? Sim, a pessoa acaba contraindo o vírus, só que ela fica de uma forma mais segura. Ela fica abatida, ela fica doente, ela fica muitas vezes até acamada,
Mas é coisa aí de um dia ou dois, dor de cabeça, sintomas leves e não chega a ficar grave. O que a gente tem percebido? Que tem, epidemiologicamente falando, casos mais graves que precisam ser hospitalizados, são pessoas que têm ou uma cardiopatia, ou uma nefropatia, ou uma pneumopatia de base, ou seja, pessoas que têm patologia de base, ou uma diabetes, que são doenças que realmente já diminuem o nosso sistema imunológico, a gente se torna mais frágil e, assim, mais suscetível à doença e às complicações da doença, né, Ana? Que é o que realmente acaba levando a óbito. Pois é, gente, por isso da importância da vacinação, das pessoas se imunizarem. Quem não completou o seu esquema vacinal, tem vacina disponível em todas as unidades de saúde, Humberta? Em todas, Ana, não está faltando. Para cada idade é uma vacina específica, como eu disse, para o adolescente, né, para o jovem, é no momento a Coronavac, que nós estamos fazendo a terceira dose, mas não tem faltado vacina, sempre está disponível. Ainda tem pessoas que não tomaram nenhuma dose da vacina em Três Lagoas? Ana, se a gente for ver os números, não deveria ter, né? Eu falei que nós estamos mais com 115 mil, né, com a primeira dose. Além das crianças menores de 5 anos, a gente acredita, sim, que existe aí alguma pessoa, uma ou outra, resistente, sim, à vacinação, né? Então, infelizmente, existe pessoas sem nem uma dose por conta de questões pessoais, porque a vacina está disponível, o serviço está oferecendo a vacina, né? Está lá na unidade para ser utilizada, mas a pessoa, por questões pessoais, prefere não receber e coloca em risco a sua vida e até mesmo das pessoas ao seu redor. A central de imunização está oferecendo vacina? Está funcionando ainda ou não? Nós estamos distribuindo vacinas, mas a aplicação está concentrada nas unidades de atenção básica à saúde, Ana. Falando sobre outra vacina importante, principalmente nesta época do ano, que se aumenta os problemas respiratórios, problemas de gripe, é a vacina contra a gripe. Essa vacina ainda, ela está para um público selecionado, não está aberto ainda para toda a população, Berta? Ana, gostaria de fazer uma ressalva em relação ao público idoso. Quando a gente fala da quarta dose hoje, nós estamos com 8% só, quase 9% das pessoas vacinadas com a quarta dose. Sim, não está disponível para todos, mas para o idoso está disponível há muito tempo. E nós temos aí, tanto da vacina contra a gripe quanto da quarta dose, nós estamos com uma cobertura muito baixa para o idoso. Tá? Nós estamos em torno de 8 mil idosos só vacinados. Nós temos 14 mil idosos no município, 8 mil tomaram a quarta dose e 8 mil tomaram a vacina contra a gripe. Ou seja, nós estamos com um déficit de 6 mil idosos que não compareceram nem para a quarta dose, nem para a vacina contra a gripe. Então, gostaria de hoje anunciar aqui publicamente que a vacina da gripe está disponível para todas as idades, não tem mais restrição. Hoje foi liberada para quem quiser se vacinar, quem puder. Então, a gente tem a esperança que nessa abertura hoje, os idosos, né, se enchem aí de coragem e vão realmente receber a vacina contra a gripe, que amanhã, né, Ana, começa o inverno, oficialmente falando. Então, amanhã, começando o inverno e o idoso ainda não se vacinou, sendo que demora em torno de 10 dias para a vacina fazer efeito, então é tempo ainda de se vacinar. Então, a partir de hoje, a vacina da gripe liberada para toda a faixa etária. Que maravilha, você é uma das primeiras, está indo lá. Eu não vi a hora de liberar essa vacina, viu, Humberto? Chegou, então vamos tomar a vacina. Gente, é muito importante. Quem já tomou a vacina sabe o quanto que a vacina da gripe, ela reduz, né, Humberto, os casos de gripe. Antigamente as pessoas viviam gripadas, depois que começaram a tomar anualmente essa vacina, reduziu muito Exatamente, os casos de gripe, né? Tanto os casos de gripe como as hospitalizações, né? Exatamente. E a gripe também mata, né, Humberta? Sim, bem lembrado. Também é uma doença respiratória que pode, sim, atingir gravemente, né, os pulmões e vir a óbito. Né? A hospitalização e óbito na gripe realmente é uma realidade, que a gente às vezes até esqueceu, mas é uma realidade. Humberta, nesse caso, por exemplo, quem vai tomar a quarta dose da vacina e a vacina da gripe, ele pode tomar as duas doses de uma vez ou não? Olha, Ana, ótima pergunta, bem lembrado. Aquele intervalo de 15 dias, na verdade, não existe mais para o público adulto, tá? Aquele intervalo entre a vacina de Covid e as outras vacinas do calendário nacional, só para as crianças menores de 12 anos, tá? Então, o adulto pode tomar ao mesmo tempo tanto a vacina da gripe quanto ali atualizar a sua vacina contra o Covid.
Maravilha, gente. Ó, quem não tomou ainda a quarta dose ou a terceira dose, já aproveita, vai lá, toma a vacina da gripe, toma as outras vacinas contra a Covid para quem não tomou ainda, para quem não completou seu esquema vacinal. Vocês pretendem fazer algum dia D para essa vacina da gripe ou não, Berta? Com certeza, Ana. Vai ser agora no próximo sábado, dia 25. Nós vamos fazer aquela ação grande, né, de drive-thru. Ali no quartel, no próprio shopping, também na exposição, para poder aí atender a população que queira realmente se vacinar contra a gripe. Nós não vamos conseguir atender menores de 10 anos no drive-thru, por questões de logística mesmo, né? Mas acima de 10 anos, vamos fazer o drive-thru no próximo sábado. Que maravilha! Qual que vai ser o horário, Humberta? Na parte da manhã, das 8 até as 11 horas. Quantas doses tem disponível da vacina contra a gripe? Ana, nós já tínhamos um estoque de 7 mil na geladeira e nós recebemos do Instituto Butantan, anualmente a gente recebe essa doação, então nós recebemos aí mais um quantitativo de 30 mil doses. Então nós estamos aí com 37 mil doses para oferecer à população Três Lagoense. Que maravilha, gente. Principalmente agora nesta época do ano, período de frio, vá se vacinar contra a gripe. Atenção, os idosos. É importante que os filhos agora, né, que vão se vacinar, que vão tomar a vacina, aproveita e leva o pai, o avô, né? Às vezes eles têm dificuldade, né, Humberta? Já aproveita e arrasta, né? Aproveita e arrasta. Fala assim, mãe, pai, chegou a hora. Vamos junto, né? Exato. Vamos todo mundo junto. Essas são as duas vacinas que vocês estão aplicando da Covid e gripe ou tem outras vacinas sendo aplicadas nesse momento? Em termos de campanha, né, Ana, nós temos também a campanha do sarampo, que segue aí para as crianças menores de 5 anos e também para o próprio profissional de saúde, né? Então, o sarampo, ele é um assunto antigo que vem se arrastando e a gente ainda segue em campanha. Mas além dessas três vacinas da campanha, eu gostaria também de trazer mais uma novidade hoje, Ana, em relação à vacina da meningite, a vacina meningococo tipo C. Para aquelas crianças que não se vacinaram no tempo oportuno, que é no período menor de 5 anos, na verdade, né, com 1 ano e 3 meses faz ali o reforço já da meningite, mas para as crianças que eventualmente não se vacinaram, que vieram de outro estado, enfim, que não estão com o esquema completo, a vacina da meningite foi liberada para crianças até 10 anos de idade. Então, quem não conseguiu se vacinar, pode procurar a unidade aí para atualizar o seu cartão. É importante que os pais, né, levem seus filhos, atualizem, porque tem muitas crianças que não estão com a carteirinha em dia, né, Humberta? Tem crianças que vêm de outro estado, acabaram ou perderam a carteirinha, não sabe se tomou ou não. Enfim, é importante aproveitar a oportunidade, porque a meningite, ela também é uma doença altamente, né, letal. Ela é quase 90% de letalidade quando a doença é instalada. Então, a vacina está aí gratuita e disponível nas unidades. Maravilha, Humberta, a gente quer agradecer pela sua presença hoje, cheia de novidades, né? Importante, gente, quarta dose. Segunda-feira cheia de novidades. Para quem quer tomar a vacina, para quem faz questão, gente, para estar com a saúde em dia, quarta dose para as pessoas acima dos 40 anos e para as demais pessoas também que não tomaram ainda a terceira, a segunda, pode procurar as unidades de saúde e também a liberação da vacina contra a gripe para toda a faixa etária e sábado tem dia D, né, Humberta? Exatamente, Ana, quem não conseguir durante a semana ou no sábado de manhã, vamos estar aí fazendo as ações de drive-thru e contamos com a presença de vocês. Obrigada pela presença, Humberta. Eu que agradeço.